Fala galera, aqui tá vendo aqui é o Nicolas Vejam. Hoje eu vou mostrar esses dois jogos do Sonic e deixar o link na descrição, o link do jogo, tá? Então, bora lá. Então, primeiro vai ser esse Sonic. É muito bom, mas é um pouquinho travado, mas bora. Vou até tirar o som, porque meu celular tá começando. Tem um som da Esmeralda de Rio. Olha, dá pra saber, né? Aí clica, eu fico clicando. Aí. Olha, um pouquinho eu fui, gente. Play, to Sonic, Play, to Tails. Fui com Sonic. Chegamos no final e o jogo vai estar por aqui, né? Já acabou. Olha. O quê? É o jogo completo? Não me diga. Tá bom. Agora. Sonic faz Android. Eu já tava jogando, mas você vai clicar, vai ser a mesma coisa aqui, ó. Deixa eu mostrar onde você vai... deixa eu falar, peraí. Eu quero mostrar onde você vai começar. Peraí. Você vai começar aqui, olha. Vou começar aqui. Vê onde você vai começar. Aqui. Agora você vai ir, né? Ir reto, só reto. Isso aqui é um teste. Bora ir reto. Não é Sonic pro TZ não. Mas é bom. É Sonic 3 e Knuckles Android. Vou usar aqui, olha. Ó, aqui tem moeda que ainda não peguei. Eu já tô com 83. Bora ver se eu ganho alguma vida. Você deu mesmo. Bora testar. Não, agora vai. Pode vir pra cá. Agora eu viro. Vem. Agora. Ia. Agora pega! Então, outro dia eu vou trazer mais jogos do Sonic. O Eris Azul que fez esse, mas eu não quero botar no vídeo dele. Então, vamos ligar e confesso. Até mais. Fala galera, aqui tá vendo aqui é o Nicolas Vejam. Hoje eu vou mostrar esses dois jogos do Sonic e deixar um link na descrição, o link do jogo, tá? Então, bora lá. Então, primeiro vai ser esse Sonic. É muito bom, mas é um pouquinho travado, mas bora. Vou até tirar o som, porque meu celular tá começando. Tem um som da Esmeralda de Rio. Olha, dá pra saber, né? Aí clica, eu fico clicando. Aí. Olha, um pouquinho eu fui, gente. Play, to Sonic, Play, to Tails. Fui com Sonic.
Chegamos no final e o jogo vai estar por aqui, né? Já acabou. Olha. O quê? É o jogo completo? Não me diga. Tá bom. Agora. Sonic 3. Android. Eu já tava jogando. Mas você vai clicar, vai ser a mesma coisa. Pronto. Deixa eu mostrar onde você vai... Ah, deixa eu falar. Peraí. Eu quero mostrar onde você vai começar. Peraí. Você vai começar aqui, olha. Vai começar aqui. Vê onde você vai começar. Aqui. Agora você vai ir, né? Ir reto. Só reto. Isso aqui é um teste. Bora ir reto. Não é Sonic 3 não. Mas é bom. É Sonic 3 e não com os Android. Vou usar aqui, olha. Ó, aqui tem moeda que ainda não peguei. Eu já tô com 83. Bora ver se eu ganho alguma vida. Você deu mesmo. Bora testar. Não, agora vai. Pode vir pra cá. Agora eu viro. Vem. Agora ia. Agora pega. Então, outro dia eu vou trazer mais jogos do Sonic. O Eris Azul que fez esse, mas eu não quero botar no vídeo dele. Então, vamos ligar e confesso. Até mais.